transformação. Você chegou à metade de uma importante caminhada e com certeza já sentiu muitas mudanças na sua formação. A partir de agora, os nossos vídeos serão apresentados antes do estudo da unidade. Essa transformação é para que você tenha em cada vídeo um panorama prévio das unidades com todas as áreas temáticas necessárias para que você atinja os objetivos de ensino previstos no curso. No módulo 3, você vai trabalhar em 5 áreas temáticas: linguagens e códigos, matemática e lógica, vida e natureza, fundamentos da educação e organização do trabalho pedagógico. Nos vídeos, você vai acompanhar atividades em diferentes escolas de Pernambuco. Vai ver também exemplos que ajudarão a visualizar melhor questões específicas das diversas áreas. E, é claro, conhecer diversas opiniões dos professores e alunos. Eu poderia dizer que gênero. Alguém está fazendo um gênero, alguém está fazendo um tipo. São as diferenciações sexuais, né? Gênero masculino e feminino. Gênero substantivo? Gênero é o feminino e masculino. É questão das diferenças, homens e mulheres. Literatura de cordel, romances, poesias, peças teatrais. São muitas as formas de expressão que se utilizam da palavra, falada ou escrita. Cada uma delas faz parte de um gênero literário. Existia numa floresta uma bruxa muito má. Os alunos desta escola estão interpretando os personagens de uma peça teatral. A partir de um texto escrito, eles fazem a encenação criativa de uma obra dramática. Uma história do homem do porco. Um matuto muito otário. Agora, uma aluna lê uma história para a classe. Ela está fazendo o papel de narradora. Matou a porca e o porco e foi para a feira vender. A criança que é sensível. Este garoto está lendo um poema para a turma. Sua leitura procura expressar as emoções contidas no texto poético. A criança consciente faz a sua ecologia. São muitas as formas de expressão artística que se utilizam da palavra. Cada uma delas faz parte de um gênero literário. Os grandes artistas se utilizam de um ou mais gêneros e podem até misturá-los numa mesma criação. O ponto de partida na produção de um filme é o argumento, um texto que resume a história a ser filmada. A partir do argumento é feito o roteiro, um texto que descreve detalhadamente cena por cena do filme. Poesia concreta é uma expressão do gênero lírico que também se utiliza das artes plásticas, do design e do audiovisual. São poemas para serem escutados, contemplados e até manuseados. A mensagem é dirigida aos nossos professores. O gênero lírico aparece com frequência nas letras das composições musicais. Nelas, o texto se integra a uma melodia, um ritmo e uma harmonia, criando um diálogo entre a poesia e a música. Gêneros literários. Esse é o nosso assunto na área temática Linguagens e Códigos, na unidade 1 do módulo 3. Eles também já defendem a cultura popular. A palavra gênero também lembra que cada um de nós é diferente, tem um estilo, um jeito próprio de olhar o mundo. Uma sala de aula é o retrato dessa diversidade. Questão da maconha, da violência, falta de habitação. Cada aluno traz uma experiência de vida diferente. A riqueza de uma turma está na sua diversidade. Uma das maneiras de explorar a riqueza da turma heterogênea é trabalhar com os alunos em grupos, propiciando a interação, a cooperação e a troca de experiências. Nosso bairro tem falta de emprego. E essa parte que fica aqui? A sala de aula não é o único espaço de ensino e aprendizagem.
É importante que os alunos conheçam a sua escola e se sintam fazendo parte dela. E mais, eles fazem parte da comunidade. Os espaços fora da escola também podem ser explorados na aprendizagem. As pessoas passam boa parte de suas vidas participando de organizações. Quando duas ou mais pessoas trabalham juntas com algum objetivo, elas fazem parte de uma organização social. Os professores, alunos e pais trabalham em conjunto para atingir os objetivos pedagógicos. A organização do trabalho da escola, de forma planejada e coletiva, reflete na melhoria do ensino e aprendizagem em sala de aula. A organização do trabalho na escola será o nosso assunto na área temática, a organização do trabalho pedagógico da unidade 1 do módulo 3. Muitas vezes, no dia a dia da sala de aula, o professor deve utilizar a brincadeira como importante forma de aprender. É o que diz a psicologia escolar. Nós vamos fazer uma atividade onde nós vamos demonstrar, através de desenhos e produção escrita, o que é brincar. A psicologia e a educação têm se articulado em elaborar conhecimentos, métodos e técnicas para melhorar o trabalho dos professores e o desempenho dos alunos na escola. A psicologia, ao estudar e pesquisar o desenvolvimento dos alunos no contexto escolar, tem apontado aspectos que são importantes para a promoção de um desenvolvimento integrado, onde os fatores sociais, afetivos e cognitivos estão sempre interligados. Um desses aspectos é a importância do brinquedo e das atividades lúdicas para o desenvolvimento de competências cognitivas e sociais. Ensinar, aprender e desenvolver. Esse será o assunto da área de Fundamentos da Educação, Psicologia Escolar, da Unidade 1 do Módulo 3. Conhecer a nossa cultura, a nossa literatura, identificando os seus diversos gêneros. Utilizar a comunidade e seus serviços como espaço de ensino. Em todas as áreas, devemos buscar um ensino onde a criança esteja sintonizada com o mundo em que vive, conhecendo sua dinâmica e suas diferenças, do ambiente da sala de aula ao ambiente terra. Saguinhos, formigas, vegetações, água, ar, solo, sol, plantas, árvores grandes, folhas, borboletas, animais. Ar, água, solo, plantas, bichos e energia estão presentes nos diferentes ambientes. São o que chamamos componentes dos ambientes. O que um ambiente precisa para que haja vida? Água, solo, energia. A energia vem de onde? Do sol. Olhando assim, nem parece a terra que vemos todos os dias quando estamos na superfície dela e não temos uma visão completa da sua forma. Entender o sistema solar, os movimentos da terra em torno do sol e a dimensão real das distâncias e tamanhos dos planetas pode parecer complicado para uma criança. Mas e se a gente propuser uma brincadeira? Hoje nós vamos representar o sistema solar aqui no pátio. Eu sou o Sol. Eu sou o Mercúrio. Vênus. Eu sou a Terra. Eu sou o Marte. Eu sou o Júpiter. Eu sou o Saturno. Urano. Eu sou Netuno. Eu sou Plutão! Nessa representação não existe uma proporção real nos tamanhos e nas distâncias entre o Sol e os planetas. Numa escala proporcional,
Para um sol representado por uma bola de basquete, a Terra teria o tamanho de uma semente de mamão. Nesta mesma escala, a distância entre os dois mediria cerca de 34 metros. Você sabe que os planetas giram em torno do Sol. Agora vamos ver a Terra girando. Vamos, Terra! A Terra se movimenta ao redor do Sol, assim como fazem todos os outros planetas do Sistema Solar. Chamamos este movimento de movimento de translação. Além disso, a Terra também gira em torno de si mesma como um peão. Este é o movimento de rotação. Conhecer e entender os diferentes ambientes e componentes que formam o planeta Terra. Localizar a Terra no Sistema Solar com seus movimentos e interações gravitacionais são os assuntos que veremos em detalhes na Unidade 1 do Módulo 3 da Área Vida e Natureza. Palma para todos os planetas! A distância entre a Terra e o Sol é de aproximadamente 150 milhões de quilômetros. Existem várias maneiras de escrever esse numerão. Quer ver? Que o modo abreviado de se escrever um produto de fatores iguais é chamado de potência. Para calcularmos o volume de um cubo, basta multiplicar o comprimento dos lados. Se o comprimento de cada lado do cubo é igual a 3, o volume é 3 vezes 3 vezes 3, ou 3 ao cubo. Podemos escrever números grandes utilizando potências de 10. Se a distância entre a Terra e o Sol é 150 milhões de quilômetros, para a gente escrever este número com potência de 10, a primeira coisa que temos que fazer é ver onde queremos colocar a vírgula. A vírgula recuou 6 casas para a esquerda. Isso quer dizer que o número inicial foi dividido por 10 elevado a 6. Agora, a gente multiplica esse número por 10 elevado a 6, para voltar ao valor 150 milhões. Os zeros depois da vírgula são desnecessários. 150 vezes 10 elevado a 6 é o modo de escrever o número que representa a distância entre o Sol e a Terra. Mas podemos colocar a vírgula após o 15. 15,000000000. E então, devemos multiplicar esse número por 10 elevado a 7. 15 vezes 10 elevado a 7 é igual a 150 milhões. Ou ainda, se colocarmos a vírgula após o 1, 1,500000000, aí precisamos multiplicar por 10 elevado a 8, para continuar representando 150 milhões. 1,5 vezes 10 elevado a 8 é igual a 150 milhões. Uma criança não é só um número. Ela tem experiência de vida e muita imaginação. A matemática é uma ferramenta poderosa para que ela entenda esse mundo tão cheio de contas, tamanhos e distâncias. Vamos iniciar a atividade recortando o mapa do Brasil. Juntando 9 mapas e meio do nosso país, essas crianças tiveram uma noção da distância de uma volta ao redor da Terra, seguindo a linha do Equador. Vamos, colando aqui. Cola aqui um pouquinho, bota a mão aí para voar. Vamos, cola na outra ponta. As crianças adoram números, datas, idades, aniversários. Trabalhar décadas, séculos e milênios é uma forma de ampliar o conhecimento sobre números. Esse é o assunto da área Matemática e Lógica da Unidade 1, do Módulo 3. Esse foi só um cardápio do que você vai ver daqui a pouco no seu guia de estudo e depois no encontro presencial com o tutor e seus colegas. Todas as áreas temáticas, como você viu, estão voltadas para a compreensão do nosso mundo, nossa cultura, nossa comunidade, nossa cidade, nosso país, nosso planeta,
nosso sistema solar, nosso universo. Essa turma de cursando o curso pro formação. Aliás, é um programa que tem talento e ação, se for mais muitos professores pra ensinar no meu dom. O curso pro formação tem uma finalidade, se formar muitos professores pra ensinar em várias cidades. E a presença dos senhores, razão de felicidade. Homem de capacidade, sei que neste curso tem. E eles têm suficiência pra ensinar muito bem. Eu quero mostrar cantando o valor que eles têm.